É sua última chance, Kryptoniano. Entregue o código ou sua vida. Tem uma terceira opção, Darkseid. Mas você não vai gostar. Esqueceu o recibo. Você? Tá tão pequeno, criatura. E não tem uma gota de água nesse planeta para salvá-lo. Não, mas soube que seus tanques carregam litros e litros. É isso aí, prontinho. Aguenta aí, super-homem. Meu aparelho bacana aqui tira você daí. Isso é o melhor que pode fazer, Darkseid. Não estou nem com força total. Quer saber o que fizemos? Não foi um vírus. Foi uma coisa melhor ainda. Pode sair agora. Pensei que não fosse chamar. Já estava ficando claustrofóbico lá. O que eu perdi? Mestre! O gerador de tubo de explosão está ativo. É, está mesmo. E com essa caixa materna portátil... Posso mandar você embora, Darkseid. Boa! Mandou pra onde? Pro planeta de Lagos Ácidos, Schluff. Eu também esqueci o recibo dele.